Por que está armado? Eu sei. Acho que vai ser divertido mexer com a vida de alguém antes de bater com as portas. Puxa, parece que está indo muito bem. Sua própria empresa. É, não quis me gabar na frente das meninas, mas pague uns trocados. Não estava se gabando? Não. Dá uma olhada no último balancete. Esta é a questão. Oh, 20 minutos para a entrevista de trabalho. A camisa está sem botão, será que... Catherine? Esta é a questão. O que é transbota este cliente, Catherine? Sou mulher. Na verdade, vim me oferecer um emprego em Nova York. Puxa. Mas é claro que eu não vou aceitar. Acabamos de voltar e eu não poderia estar mais feliz. Sobre isso? Não. Estou muito segura da minha decisão. Tá bom. Mas a Arionete que eu conheci não ficaria feliz nessa vidinha pegando o botão. Oi, amor. Desculpa meu atraso. Estou morrendo de fome. O que a gente é? Comi um filé delicioso. Uma hora depois comi o seu filé delicioso. Então acho que você vai jantar cereal. Você sabe como é? Primeiro dia de trabalho novo, uma loucura. E por isso perdeu seu celular? Eu sei. Eu admito que eu sou uma pessoa horrível. Mas pode ser que meu amor consiga me perdoar depois que der uma olhada nisso. Pois é, quando eu vi, eu pensei como isso vai ficar sexy no pulso forte e másculo do meu marido.